gente, tudo bem? Eu sou o Luiz Notícias. Tá tudo bem com você? Com certeza tá tudo bem com você, porque tá tudo bem comigo. Obrigado pelos 50 inscritos. Eu vou tentar fazer uma gameplay de FIFA, mas não vai ser agora. Não vai ser agora. Pode ser depois ou pode ser amanhã, né? Mas pode ser hoje, porque vai ter ano novo lunar no FIFA. Mas eu também vou fazer alguns vlogzinhos, né? Pra tal, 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 né? E eu agradeço os 50 inscritos, né? Por todos que me ajudaram nessa meta, né? Meu canal tá crescendo muito rápido. E pra um canal de FIFA não é anormal crescer até os 50 inscritos. Porque canais de FIFA crescem muito rápido. Porque eu me inscrevi em alguns canais que estavam com 1.000 inscritos, agora tá com 2. 1.000, daqui a pouco chega a 3 mil. E aí, gente, gostou do vídeo? Deixe seu like. Fui! Tchau!